Pessoas já foram ouvidas pela polícia que investiga a morte de uma menina de dois anos de idade. Segundo a família, a criança estava com crise de bronquite e morreu depois de ser transferida de um hospital. Essas são as últimas imagens de Lara com vida, uma menina alegre e espontânea. Há uma semana, Israel e Luana convivem com a dor da perda da única filha do casal. Ela sempre foi uma criança meiga, carinhosa feliz brincava o tempo todo uma criança alegre segundo a família no sábado dia 25 de maio a pequena Lara de dois anos teve uma crise de bronquite os pais levaram a menina ao posto de saúde de xangre-lá então ela tava atacadinha da bronquite como qualquer outra criança quando se ataca começa uma tossezinha e começa uma respiraçãozinha diferente laguei a minha esposa direto no 24 horas de xangri-lá com ela e eu vim em casa, fiz o um mamazinho dela e voltei correndo. No que eu voltei correndo, eu já uh, me deparei com a minha esposa entrando dentro da ambulância e indo para o hospital de Santa Luzia, Capão da Canoa. Já no hospital Santa Luzia, naquela noite, Lara piorou e precisou de intubação. Segundo a advogada da família, a equipe médica teve dificuldades para fazer o procedimento. Temos o um prontuário do Hospital Santa Luzia, que foi onde tentaram fazer a intubação. Ela foi entubada, porém, com um, uma coisa mecânica chamada AMBU. Não foi feita aquela ventilação com o respirador. Foram tentados alguns respiradores, Isso, essa informação tem no prontuário, mas não há notícia do porquê não, se procedeu, não, deu, não deram continuidade. A Lara precisava de um leito na UTI pediátrica. Por isso foi solicitada a transferência ao Hospital de Venâncio Aires. Segundo a advogada, já no domingo, o helicóptero que levou a criança saiu de Capão da Canoa ao meio-dia e 40. A paciente foi acompanhada apenas da equipe médica. Foi confirmado que eu ia que eu ia levantar voo junto com ela para acompanhar para chegar ela até o Hospital de Venâncio Aires. Isso é uma questão que a gente está se Tá se perguntando o porquê, não deixaram nenhum parente. E, uh, chegando lá no hospital de Venão Soares, chamaram nós, começaram a enrolar nós, e a minha esposa olhou para a cara da médica e perguntou, a minha filha está viva ou está morta. E a médica disse que a minha filha já tinha chegado morta no hospital. Em nota, o Hospital Santa Luzia afirma que no dia em que Lara chegou aqui na emergência, foi constatada a necessidade de leitos de UTI pediátrica e que a equipe solicitou a transferência. A instituição ainda afirma que tanto a remoção quanto a transferência foram orientadas pelas equipes de transporte, que acompanharam a menina de dois anos até o hospital de destino. Um boletim de ocorrência foi registrado na delegacia de xangri Enquanto a investigação está no início, é na união da família que os pais de Lara conseguem tirar forças para seguir, aguardando por justiça. O meu sentimento é um sentimento de revolta, porque minha filha podia estar bem aqui agora comigo, brincando, faceiro, o jeito que ela é. E eles tiraram ela de mim. E eu quero justiça, eu quero que seja investigado, eu quero que os culpados saiam do hospital. Meu sentimento é não poder. Que mais a minha filha para abraçar, para beijar ela, para sentir o cheirinho dela, para escutar que nem ela sempre dizia para mim, papai, eu te amo. A nossa produção entrou em contato com o delegado responsável pela ocorrência que informou que foi instaurado um procedimento para apurar se ocorreu ou não alguma omissão de socorro. As quatro pessoas ouvidas serão consideradas responsáveis. Agora, a investigação deve ouvir também os pais da Lara.